need some sun. One hit, I'm ready for it. Nossa hora amada do cafezinho. E eu só do não cafezinho. Tudo que não tem aqui é cafezinho. Cafezinho, café. E eu só não vou dizer que eu tô morrendo de inveja dela, porque o meu também é muito. É muito bom, não é? É. Começamos pelo meu ou pelo teu? Pelo teu. Com uma tarta de morango. De morango. Com esse glacê em cima, chocolate e branquinho. É, na realidade ele é chocolate, um pão de ló de chocolate, né? Recheada com branquinho. Branquinho, com leite condensado e morangos. Mas tem melhor. Não, né? Isso é muito bom, né? É muito boa. Olha o que é isso aqui, gente. Isso não é maravilhoso. Então, tipo assim, ó, estamos em plena primavera, né? Pô, a gente tem que... Às vezes a gente pode economizar calorias em outras coisas pra poder, de repente, comer um doce, uma coisa maravilhosa, tá incrível. Né? Incrível, né? Incrível, mas essa aqui não tem todos os dias, não. Não, não tem todos os dias. É bom as pessoas saberem, porque sabe que eu recebi de uma telespectadora que veio aqui pra comer a torta de nozes e no dia que ela veio não tinha. Bom, isso é exceção. Porque torta de nozes sempre tem. Por alguma exceção, aquele dia aconteceu que terminou, que foi vendida inteira, claro. Ou sei lá o que aconteceu, pra nós não termos torta de nozes. E essa porque aqui... a maior das exceções, porque a torta de nozes é assim, ó, sempre. Sempre a Marta tem, Rocha, né? A torta de nozes, a negrinho com branquinho normal. Enfim, tem um tipo de torta que é todos os dias. Sempre. Todos os dias tem. E essa aqui é mais final de semana. Essa aqui é mais final de semana, às vezes a gente pede pro domingo, então na segunda tem. Uhum. Quando ele nos entrega um domingo, por exemplo, na segunda tem. Então, se não, normalmente vai ter sábado, domingo. Ou aí, digamos, vendemos toda ela no sábado. Então a gente já pede a outra para domingo. Claro. E aí na segunda vai ter, porque domingo Sim. só meio-dia que entregam, né? Então aí vai ter na segunda. Ela é um verdadeiro espetáculo, gente. É boa, essa né? torta é um espetáculo. Vamos lá no teu com essa cerejinha. Não, olha o meu, gente. O meu é assim, ó. Estou começando uma estação que eu gosto e que eu vou começar a mostrar e a comer sorvetes. Tá? Então hoje vamos começar assim pelo sorvete pelo milkshake de morango. Não, peraí. Tá lindo. Não, tá lindo não. E o nosso milkshake é assim, é sorvete. Não tem coisas pra mexer no misturar no sorvete. Então olha aqui, ó, ele é sorvete mesmo, olha aqui, ó. Ela nem sequer, pode ver que ele nem sequer escorre, ó, é sorvete puro, ó, tá? É. Não é aquelas coisinhas, ele não é líquido, entende? Ele é puro sorvete mesmo, ó, sorvete mesmo, tá? Claro, agora vem o milkshake junto, mas é puro sorvete. Ela desmancha tudo. Eu desmancho, pra mostrar. ó. Então olha aqui, ó, nós não economizamos no sorvete, a gente faz um milkshake muito bom mesmo. Então, assim, eu acho que tá na época que a gente se dá esses prazeres de comer uns sorvetinhos, uns milkshakes geladinhos, gostosos. Não, o melhor que tem, né? Isso é bom falar. O sorvete dos meus milkshakes são de morango, de... Daqui bom. Daqui bom. Daqui bom. Gente, é muito bom. É maravilhoso, né? Tá, e milkshake, quais são os sabores que eu vou dizer? Milkshake nós temos os de morango, chocolate e creme. Tradicional. Tradicionais. Que são os mesmos sabores que a gente usa na banana split. Que no próximo eu vou comer uma banana split porque eu preciso mostrar de isso matar, aí. De matar, gente. De matar. Então, ó, está aberta a temporada de primavera, verão, Café Vogue, não é? Nós aberta. Queremos todo mundo aqui. Café Vogue, que claro, funciona em horário de shopping. Então, das 10 da manhã às 10 da noite, às 22. Final de semana também, não é, Neiva? Final de semana, aos domingos é da 1. Nós abrimos a 1 da tarde, meio-dia e meio. E vamos até às 8 da noite, que é o horário do shopping. E quem quiser, gente, comer a torta de morango, venha de preferência no final de semana, não é? Exatamente. Deve encontrar certo. A torta de morango. Café Vogue em dois endereços. Aqui no Shopping Total, no segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação. E no prédio Belas Shopping, no terceiro andar. Semana que vem a gente se vê. Até.